Agora! Herege que mata não passa! Essa deve ser a casa do druida. Mortais, sumam! Estou invocando o espírito da floresta! Não falo com mais ninguém! Como Modron falou. Talvez seja melhor me disfarçar. Ah, espírito, você veio finalmente. Dias atrás, uma nuvem previu sua chegada com gotas de chuva perfumadas pelo sol. Mas que tipo de ser é você embaixo desse disfarce de cavalo e ossos? Veio do reino das fadas? Sei que não pode revelar. Não pergunto mais. Seja quem for, agora que está aqui, o ritual pode começar. Mas os homens de palha devem te anunciar com fagulhas. Incendeie os céus como um recomeço agora na morte da estação. Até lá, eu aguardo você demonstrando gratidão no vale. Helwyn disse que os homens de Vime devem me anunciar com fogo. Talvez eu deva queimá-los. Outro se junta à multidão. Haja uma cacofonia! Mais um! Mais um! Eles rugem! Você os ouve? Um coro de fogo! Esse deve ser o último. Vou voltar ao druida. Fale comigo, ó vento. Eu vim perguntar a você uma única coisa. Alguma coisa na sua conduta e manifestação física me faz hesitar. Você realmente é um espírito de luz? Sou um espírito como outros. Então prove. Você deve conhecer as profundezas dos mistérios mundanos antes que eu ajude. Me diga o uso correto dos talismãs. Muito bem. Faça seus enigmas. Qual encanto invoca ajuda a donzelas? Me dê alguns momentos. Você é um espírito sombrio? Se não é o caso, volte e tente de novo. O que são essas coisas que ele me pediu? Deve haver bugigangas na casa dele que podem ajudar.
corda de um carrasco, uma faca e frasco com um cheiro de veneno. Três formas de matar alguém. Essa adaga está de cabeça para baixo. Esse símbolo é um que já vi entalhado em escudos e lápides. Suas bocas estão abertas, como se gritassem segredos. Corda de um carrasco, uma faca e frasco com um cheiro de veneno. Três formas de matar alguém. Essa adaga está de cabeça para baixo. Fale comigo, ó vento. Pôs a cabeça no lugar? Se você é um espírito de luz, me responda isso. Qual encanto invoca ajuda a donzelas? Qual encanto invoca ajuda a donzelas? Me dê alguns momentos. Você é um espírito sombrio? Se não é o caso, volte e tente de novo.
Duas conchas esculpidas de um só galho. As ranhuras correspondem. Fale comigo, ó vento. Pôs a cabeça no lugar? Se você é um espírito de luz, me responda a isso. Qual encanto invoca ajuda a donzelas? Me dê alguns momentos. Você é um espírito sombrio? Se não é o caso, volte e tente de novo. Estátua de uma mulher, Sabrina, me observa da água abaixo. Ele pode não falar com o Eivor, mas é capaz de falar com o espírito do Mariluth. Fale comigo, ó vento. Pôs a cabeça no lugar? Se você é um espírito de luz, me responda a isso. Qual encanto invoca ajuda a donzelas? Donzelas em perigo são protegidas por Sabrina do Severn. Sabrina, a ninfa da água, sim. Qual é o encanto que une almas?
O encanto da colher dupla. Isso! Tanto que um casal unido pode tomar caldo junto. Homem e mulher são feitos de terra, água e vento. Que encanto endurece a terra, seca a água e para o vento. A morte tríplice para o vento da vida. Devolve o corpo à terra e transforma a água em veneno. A morte tríplice é o encanto. Você, um espírito de luz. Mabon seja louvado. Gostaria de um pouco de pão e nata? Não, só me responda uma pergunta. Essa bolsa de ervas chegou a Gloucester nas mãos de um homem estranho. Você reconhece? Sim, para ajudá-lo a dormir. Eu mesmo enchi essa bolsa e, bebendo vinho de dente de leão, me contou sobre seu lar, Cadladron. Cadladron? Muito bem. Eu agradeço, Halloween, mas este espírito deve outras visitas nesse período de colheita. Vá com o vento e as folhas, grande amigo das colinas. Cadladron. Nome estranho. Enquanto isso, a Modron me aguarda lá nas pedras. Seja minha guia. Vejo o Modron logo adiante. Modron, bom te ver. Guardas, alguém me salve. Um danês homicida está aqui para cortar minha cabeça. Você podia ter me contado sobre sua situação antes. Nós dois somos grandes amigos da Brigid e eu sei que você não faria nada para prejudicá-la. Aquela noite foi regada a álcool e alegria. Não me lembro de muita coisa, mas não briguei com o Theodor. História triste. Descobriu alguma coisa com o Halloween? Ele deu umas ervas a um homem de Cadladron. Se chama Gwilym. Ele estava bebendo comigo e com o Theodor. Cadladron é o nome galês de Toca dos Ladrões. Fica no topo de uma montanha, a oeste daqui. Eu posso mostrar. Eu te devo muito por toda a sua ajuda. Não tinha por que confiar em mim. O destino do Theodor também é do meu interesse. É um acontecimento preocupante, do qual espero ir a fundo. Vamos nos apressar. Preciso achar Gwilym e recobrar minha honra. Essa floresta e toda Gloucestershire parecem indomados. Parece que atravessei uma porta para o outro. Essa floresta e toda Gloucestershire parecem indomados. Parece que atravessei uma porta para o outro mundo. É, tem magia antiga por aqui. Magia antiga que seria aniquilada por Theodor e sua igreja. Theodor comentou sobre reformas. Acha que é por isso que ele foi atacado? Há muita gente que faria de tudo para chegar ao topo. O sumiço de Theodor pode ser obra de qualquer um. Mas você é uma bruxa, aberta à sabedoria dos deuses. Você viu alguma coisa? Vejo muita fumaça. Tem algum...
com um danês rival de passagem que poderia ter feito isso? Se fossem daneses rivais, já teríamos ouvido seu anúncio. Não somos do tipo modesto. Palavras brutas, machados afiados. Cadê, ladrão? A toca dos ladrões. É aqui que deixo você. Vai achar um local seguro? Tem um santuário aqui perto. Se precisar de mim, me encontre lá. Você perdeu? Dê uma olhada, Sunny. Eu tô com fome. Ei! Sofra! Seu fim está próximo! Oh, miserável! Passe os olhos pela terra, meu amigo. Yeah!
Vasculhe a região, Sunin.
olhos meus. Me ajude, seja meus olhos. Preciso tomar cuidado por aqui.
por isso!